bichinhos mais fofinhos. Tô brincando. Eles vêm só correndo. Três igual. Nossa, 3. Aham. E eles não estão nem aí, né? Quatro. Pode ter gente, pode ter... Tem um monte. Olha lá, outro lá embaixo. Ó. Cadê o tu? Lá no meio dos matos onde tá um negocinho branco, olha lá. Tô vendo. Olha lá. Olha lá, ó. Princesa, perto do negócio branco lá, olha lá, correu. Aqui, ó. Olha que 4 aqui, ó. 5 como passou lá atrás. 6. E eu vi um rato.